Eu acho que o pior disso é misturar política com esse tipo de situação. né? Esse deboche, ou já supor que o, o, o rapaz ali que ele atropelou, que segundo as informações estava é, assaltando para roubar um celular, tinha um partido político X ou Y, nesse caso aí, do atual presidente Lula. Eu acho que esse é o pior que pode acontecer. Sobre o atropelamento, eu estava até perguntando e questionando o Tardelli aqui, né? Então já em para mandar para ele depois de mim. Tardelli, como é que funciona a legítima defesa? Porque o debate está no ar. Ele falou, a legítima defesa pode ser contra um crime que vai contra você ou contra outro, né? Palavra utilizada aqui, em proporcionalidade ao ataque que a pessoa está sofrendo. Porque eu fiquei pensando assim. Tardelli, vamos lá, vamos extrapolar a situação. Se é um familiar seu, se é sua irmã, se é sua mãe, se é alguém que está ali, qual que seria a sua atitude se você vê o rapaz apontando a arma para o seu familiar? Então, ele me explicou a questão da proporcionalidade, Lu. Agora, eu vou trazer um, um debate, como você disse, a gente anda muito violento, né? A gente citou ontem dois filmes aí, para o pessoal entender o que está acontecendo, que é o Treta, que é uma, uma minissérie e os relatos selvagens, que é um filme argentino, aonde a situação vai escalando. E aí é que eu vejo a ausência de políticas públicas de segurança, a ausência do Estado vai gerando ódio nas pessoas. A gente debateu com o professor Leno Streck esses dias sobre a posse e o porte de arma. Ele disse: "Poxa, mas o Estado tem que garantir a segurança. O cidadão não é para portar a arma na rua". Pô, mas hora que o Estado não garante a segurança, o cidadão se sente no direito de defender sua vida, sua liberdade. E de garantir sua segurança na hora que andar na rua e fazer justiça com as próprias mãos. E onde fica a isso, palavra barbárie nessa história isso, hoje? Isso não justifica, na minha opinião, o que este Uber fez. Agora, a situação criada, não dá pra gente simplesmente responsabilizar o rapaz do Uber e não olhar para a situação criada de insegurança no nosso país e no nosso estado de São Paulo. E Luiz, digo mais: todo dia, praticamente, eu uso o Uber. Uso o Uber desde que me entendo, inclusive por deputado desde que. E recentemente eu estava passando com o Uber aqui perto da Paulista no túnel que sai do Doutor Arnaldo, no celular, inclusive vindo para a CNN, mexendo, lendo as notícias, o Uber, o senhor guarde o celular. Eu falei: "Por quê? Porque se passar nesse túnel e na palavra dele, os nós verem a luz, vão te tomar o celular, vão quebrar o vidro do carro, pode -se assaltar a gente, isso já aconteceu comigo duas vezes". E aí ele já exacerbou um ódio contra aquelas pessoas que estavam ali em situação de rua. Então, esse caso, Lu, concordo, é uma barbárie, é horrível, sabe? E ainda debochar, parece que o rapaz ainda estava vivo ali debaixo do carro, entendeu? É um negócio horripilante. Agora, a gente tem que olhar além, não olhar só o caso específico. A situação de insegurança no nosso país incentiva as pessoas a quererem agir por conta própria para se defender ou para fazer uma justiça que, na cabeça delas, o Estado não está fazendo.